dois, três, um, dois, um, dois, um, ya, chi, go, chi, go, um, dois, três. Você continua ali, tá? Um, dois, três. Um, dois. Vira. Vira. Um, dois. Faz assim, ó. Também natural. Relaxa. Puxa reto, ó, ó. Vou dar o fim, roda. Dois. Puxa reto. Três. Quatro. Chegou aqui. Ó. Primeiro eu vou fazer devagar. Thank you.
Esse é
sente-se da ti, agora prevalecendo nas defesas. Sente-se. Agora, ó. Um. Dois. Três. Mesmo que bem, cruza aqui. Cruza aqui. Faz uma meia lua. Sente um batir, agaste a perna de trás. Manda andar agora no outro batir. Dois. Motor da meia. Vamos até o segundo agora. Cruza. Um. Aqui. Meia lua. E já. Esse. Já. Anda. Natural. Até aqui cruza. Um. Retrovado, eu quero que me lembrou uma coisa. Vamos começar também a praticar assim. Tá assim, tá? Assim não. Assim. Por quê? Porque chute não é defesa. Chute é desvio. Então tem que ver essa notação. Um. Vem estudar aqui. Anda, voltou na tia agora. Um. Botou no canto. Três. Mantenha a perna sobre uma altura. Um. Até aqui, olhando.
cruza desse teste. Roda rosto primeiro, rosto muito antes. Quando andar, quando andar a ti. Dois. Aí, olha por favor. Um. Tem que juntar o pé sem mexer. Um. E não precisa ficar com o joelho flexionado. Natural. Assim. Um. Tá, um não, aqui mesmo. E mão aqui mesmo. É, tá, já mudou. Manda aqui. Agora até o pescoço. Tetsui. Dois. Três. Um. Aqui. Dois. Três. Um. No último, existe isso aí. Vamos parar até o último momento. Tá. Agora, cruza. Direita e direita. Depois faz isso, né? Anda, volta para a esquerda. Quando juntar esse, boa. Atividade no pé um pouquinho para fora. Outro dia eu e o meu professor estávamos discutindo um pouco para fora com ele. Significa assim, ó. Natural. Esperando, ó. Né? Se vem alguém, você vem. Agora é o seguinte, ó. Aqui. Um. Olha para mim, por favor. Esse pé, nenhum deles vai sair do chão. Uma. E vai dobrar. Agora falta dois. E. Antigamente a gente fazia assim, né? Não. Agora não. Seguindo. No mesmo lugar. Olhando assim. Agora lá. Agacha. E esse freio. Dois. Na frente negativo. Olhando ele, volta, top. Um. Ainda tiver estado vivo, né? Solta. Dois. E. Exatamente quando o chá fecha. Um. Dois.
com a mão fechada, cruzando. Existe uma tendência de rodar. Não, cruza. Rami, Rami. Rami, todos os negócios. Nossa, direito, Rami. Rami, chuta. Dois. Lembra-se. Aí. Se vocês olharem, vamos tentar depois mudar isso. Embaixo, tá assim. Agora em cima. Ó, a diferença, ó. Agora não cruza na hora. Ou direto. Direto. Dois. Mudou. Pessoal, vocês também ajudam a professora a guardar, né? As mudanças que estão aqui, tá? Manda dar agora. Motor da ti. Dois. Que há, né? Que há aí. Pra cá. Um. Dois. É, não cruza mais. É tipo assim, a gente vai fazer assim. Cruza. Pé direito também e a outra. Um. Dois. Motor da ti. Cruza. Chute, chute. É, cruza também. Cruza mais. Chute, chute. Gente, agora quando andar, primeiro traz aqui, né? Um. Quando andar, traz aqui. Um. E vem aqui no movimento. Cruza aqui, ó. Uma, faz uma meia lua sempre. Meia lua significa. Sente isso daqui. Lembra, não faz aquilo mais não. O ano passado a gente estava fazendo assim. Não faz mais não. Só com os braços. Um, sente isso também. Fecha a mão. Um. É meia lua. Sem sul. Só cruz, ó. Aí. Puxa esse. Ainda olhando a adversário. Solta. Aí. Isso. Oi. Calma aí, tempo. Idem no sandã. Um. Isso aqui puxa só o suficiente para fechar. Aí, ó, tá aqui. Volta no mesmo lugar. Vai um pouco além. Um. Só. Vai aqui. Olha. Ó, braço, pé, rosto, cabeça, tudo junto. Um. Traz aí. Traz aí. Dois. O braço esquerdo fica assim. E o direito em cima assim. Traz aí. Um. Fecha mais aqui. Porque ele vai entrar na mente. Um. Dois. Aqui, pé esquerdo. Posso ver? Avança. Então vai ficar um, dois. Aqui. Avança. Motor da ti. Um. Cruza, sem abrir a mão. Assim, pronto. E direita. Um. Vai ser duas coisas que vocês vão dar. Um.
menos só abre mão quando chegar. Muito bom. Esse é assim. Um. Ó, aí, pô. Aí, pô, qualquer esquerda. Na mesma linha, em cima do muro, levanta esse muro. Agora, olha que bacana. Você só vão puxar o braço quando chegar o pé esquerdo. Direto. Amigabilidade. Amigabilidade. Amigabilidade.
Yeah.
rápido. Agora é o seguinte. Dois, três. Pá! Vai. Vai. Dois, três.
que eu vou te entender. Significa espantar maus espíritos. Espantar maus espíritos. Espantar maus espíritos. Então o ritmo vai ser
Uma. Ha! Dois. Nesse ritmo aqui. Thank you.
mundo para cima. Não é para frente, para cima. Tchá! No nariz. Não bate embaixo, no nariz. E... Thank you.
Amém. Não cai tão agachado, não. Toma, Pai. Toma, toma. Chuta. Solta. Agora anda atrás. Agora a barriga. Anda atrás. Barriga. Atenção. Chuta direito, soco direito. Um. Pode deixar o braço. Chuta a esquerda, soco esquerda. Dois. Anda atrás, fez a barriga. Atrás, barriga. Agora, capricha, pauleira. Chuta, soco. Chuta, soco. Atrás, na defesa, barriga. Muito. Agora sim, que aí. Chuta, soco. Agora sim, que aí. Está virado para essa parede, vai fazer agora. Tem que cair no mesmo lugar, 360. Vai lá, devagar primeiro. Um. Não, não, agora a turma que está para lá. Dois. Volta no mesmo lugar. Turma número um, quem está para cá? Passa. Um. Para lá. Um. É importantíssimo, é muito importante saber tratar.
tratar com os pais, porque o karatéca é calmo e tranquilo, né? Não é aquela pessoa descontrolada, na pele, na cabeça. Então vocês têm que buscar sempre esse tipo de comportamento. E não é legal também, diante de alguns anos, você ser machisteiro, assim, e sair por aí, né, fazendo coisas feias, né? Então, por exemplo, acontece muito, o garoto, assim, quando descobre que tem um soco, um chute mais forte, e que sabe, aí chega na escola e o dom dá na escola, né? Começa a bater nos outros. Esse também não é bom, entendeu? E demais, o resto é, vocês estão se preparando tranquilo para começar a aula e receber ensinamento. Quando acaba a aula, é meditar sobre o ensinamento recebido. Aí, um minuto. Tuck!
eles punhos, assim para cima, gosto da bola, vou que ver. Então não vão bater com o charrão.
Vou bater esse corte final. Tá? Não faz? Assim, ó. Que rompe é. Não preocupa rápido desse, preocupa forma e potência. E toca a arma veterana. Tchá! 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 Tchô! Tchê! Tchá! Tchê! Aí, vai ver. Quando eu falar nesse descanso, você vê a direto do potente chiquinho. Potente chiquinho, nós vamos começar com o potente chiquinho para trás. A mais dele? Isso. No mesmo lugar, vai e vem volta atrás. Um. Dois. Olha lá. Um. Dois. Três. Quatro. Cinco. Para. Como? Contenção. Hey! Tum!
Então, ele está
Até possível. Fecha tudo. Até possível. Fecha tudo. Agora, qual é esse negócio? Esse negócio. Aí avisa. Onde está a ferida? Vai. Um. Grudado no chão. Isso. Dois. Agora atrás. Um. Eu já vou fazer nesse contexto aqui, é taxiária, tá? Dois. Nós vamos fazer um pedaço. A frente. Um. Dois. Recua. Um. Dois. Esse nós já vamos fazer, ele trabalha, viu? É de... É trabalho meu de tiai. É idem, só que é duas versões, dois passos. Karatê normalmente eles falam para três passos. Por que três passos na frente? Alguma coisa que não sei se eu pergunto. Um, dois, três, três para trás. Significa três dentro de arte marcial é número místico. Número místico, né? Número mistério. Então, mas eu pensando, estou fazendo dois passos. Tá? Então nós vamos lá. Ele, aí que abre isso aqui. Avança. Um, olha, o motor está aqui, ó. Olha lá que bacana, ó. Dois. Né? Atrás. Fecha. Atrás. Aí ele prepara aqui no meio. Um, dois. Atrás. Um, dois. Primeiro assim. Um, dois. Tá? Um, dois. Segundo. Segundo. Só o comando. Um, dois. Um, dois. Aí, depois isso aqui também vai. Pode abrir isso aqui, pode malwash isso aqui. Pode vir, quando como quiser. Né? Pode ir malwash, malwash. Recua, malwash, malwash. Como quiser. Sempre usando isso. Haito, haito. Agora, outro foco. Outra foco. Vamos assim para vocês entenderem, né? Só depois a gente vai isso aqui. Um. Bravo, ó, olha, duas dobradas, motor da ti. Fecha. Aí estica, até possível. Dois, frente do corpo. Frente mais um. Ok? Atrás, mão fechada. Um. Dois. Comando. Um. Defesa, chute, um, chutamos, dois.
Atrás, ei, chutar, bate, pra frente.
frente. Uma. Dois. Ha!
qualquer próximo. Não é aqui. Esse golpe, muitas vezes, em situações traumáticas, aparece essa chance. O golpe é o ponto de pau. O pescoço assim faz. Mas assim não é. Sempre um colega com a barriga com força mesmo, então eu quero pensar. O que é que eu vi? Vai, último. Ou, vai. Dois. Do lado da é, por exemplo, eu sou três passos à frente.
alguma coisa que vocês não sei se dá. Eu pego um, dois, três, três para trás. Significa três, dentro de arte marcial é um número místico. Um número místico, né? É um número mistério. Então, mas eu pensando, estou fazendo dois passos. Tá? Então nós vamos lá. Ele. Aí isso aqui, pode ir mal baixo, isso aqui. Pode ir, pode, como quiser. Né? Pode ir mal baixo, mal baixo. Recua, mal baixo, mal baixo. Como quiser. Sempre usando isso. Haito, haito. Agora, outro forma. Depois desses aí, pode, quando você der fazer o gol aqui. Além de jogar, né? Quando quiser, eu vou o quê? Faz um pouco. Então, agora sim, eu vou o quê? Só. Dá pra subir. Pode também. Vida barata. Faz também. Só que nós vamos. Depois vamos jogar. Força. Misturando. Chute. Só cai com graça. Só cai com graça. Atenção. Um. Junto. Um. Vai. Depende e puxa. Soco. Soco reto. Dois. Depende. Essa recuada, às vezes, essa recuada vocês vão precisar fazer assim, ó. Mais prática, né? É. Durante o exame, posso dar. Por favor, volta atrás.
É exercício número 1. Esquerda à frente. 2. 1. Dá uma parada. 1. 2. 3. 4. Beleza? Atrás. Atrás. Vira, vira. Pra frente. Ha! Viu? Não tem que ir na mais. Ó, ó, ei. Chute. Bate. Bate. Atrás. Todos esses que vão caem no exame. Tá? Todos esses que vão. Esses que vão, são dois que. Aquele outro protege que. Esse que vão, daqui a pouco nós vamos levar ele para outra coisa, que também cai no exame. Tá? Eu volto agora, 2 a 2 novamente. Uma bateria pode fazer assim. Pode dar a cabeçada, né? Muitas coisas bem. Mas o catar, Sandra, filosófico, é filosófico. Filosófico é para um. Um é inchar. Inchar. Inchar as mãos. Né? Aí, inchar. Inchar bem. Depois que inchar, naturalmente, onde ele ataca a rosto, quase.
primeira coisa, você calcula, se você for afastar, você calcula, se chegar mais perto. Se você for avançar, você chega mais atrás. Mas é importante o seguinte, regra, regra, eu estou aqui. Um. Aí pode usar.
De, agora o outro tipo. Seria a chiara. Ambos na face. Ambos na face. Aí qualquer coisa de competição, né? Problema. Agora é tudo com rio. Então vamos supor, juntem. Né? Junta. Qualquer coisa de competição. Né? Agora não pode deixar mais. Tem que ser bom na cama. Ah! Ah! Isso. Agora, esse treinamento, esse visa competição. Qualquer coisa. Ah! Não é bem competição, mas é. Tá? Visa atacar. Esse é o plano. Um gol, qualquer coisa. Saiu. Dois, três, quatro. Aí eu vou ver. Pode. Agora, jiu-jitsu. Jiu-jitsu. Fica aqui. E como que tem jiu-jitsu? Fica aí. Tá bom? Você vai ser guardou, se guardar. Mas, trata de um principiante. Depois, o pé, natural. Então, assim. Jiu-jitsu. Não vou.
dois. Dois não dá. Segundo tipo de envolve, tipo de surto. Preciso notar que a distância não dava para esticar o braço. Então usa isso. Chute e soco. Chute e soco. Chute por aqui. Segundo, terceiro tiro. Então, primeiro, dois, soco. Número dois, chute e soco. Número três, anda soco. Anda soco. Anda solto. Traz ele. Anda solto. Sai dele. Obrigatório. Obrigatório. Anda solto. Anda solto. Deve fazer um aquecimento. Um. Dois. Chute. Lidem lá atrás. Comprimento. Um. Dois. Já saí de lá. Um, dois, pode jogar em um bom. Ok?
Aí vem o mais difícil. São bom que chama São bom que é de suma importância para. Eu estou. Sequências de grupos de combate. Primeira técnica de entrar. Quem vai entrar? Pode entrar de número 1, dos amigos. Aí ele contra-ataca ou você é obrigado a defender contra-ataca. Pode entrar também de gatos aqui. Ele vai defender contra-ataca. Você contra-ataca. Pode entrar de maiei. Pode. Qualquer coisa. Pode entrar de junta maiashiri. Pode entrar de maulashiri. Pode entrar de shiroi. É? Então, primeiro, olha isso. Primeiro eu base, né? Você em pé. Primeiro base é o pé, tá? Aí, eu entro, depende de quanto a base está. Então, agora eu estou treinando. Então, você depende de quanto a base uma vez. Porque o treinamento tem que fazer. Então, agora você ajuda ele. Então, por exemplo, 3, peraí, tipo assim, vem, 1, 2, e aí você faz a pergunta, quem tá cá? Primeira parte da mulher, ele entra de soco, 1, 2, pra ajudar a colega, entendeu? Colaborar, 1, 2, fica em pé novamente. De novo. 1. Segunda coisa é, ele, você viu que ele recuou, e avançou na frente. Vamos supor, eu também posso trocar de lado, qualquer lado. Inclusive é importante os dois lados. Vamos supor que ele recuou a outra. 1. Mas ele também para me ajudar, quem quer? Ele também vai exigir que eu faça alguma coisa? Vamos supor que eu vou entrar de soco ainda. Sai essa perna. 1. Agora, ele anda um passo só. E eu sou obrigado a sair fora. Tá? Então, parado em contra-ataque. Novamente. Com a outra perna, com o outro. Anda só. Importante, vai lá, 1, qualquer coisa. Agora, tem que andar o soco. Forte. Vai obrigar você a ir para diversas direções. Eu entro aqui, chute. 1. Anda o soco. Forte. Eu entro qualquer lado, eu entro de chute. 1. Outro tipo é ele recua qualquer perna, chuta também para obrigar que eu saia, por exemplo, ou chuta, saiu, é. Ou chute. Aí o que, que eu faço aqui? Acho que deu certo. Ele estava bem afundado todo o dia. Aí eu tive que sair para lá. 1. É. Mal baixo. Ah! 1. Tiro o meu inimigo. Ah! E outro tipo depois. Bastante nesse passo. Isso é em câmera lenta, pessoal.
Quando eu fui no analista, ou desse jeito, ele sai daqui. Ou aí começa. Ou sempre ponto para aí começa. Qualquer que eu vou para a parte de baixo. Exceção vou tem que fazer. Tá? Eu vou passei rapidamente de ponto, porque isso aí vai precisar de vocês estudarem, trabalhar por isso mesmo. E agora, vindo do Japão, tudo isso agora vocês também têm que praticar. Começar. Vai. É, mais do que tudo, não vão comer. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. Qualquer coisa. A maior parte de nós, ele não pode fazer cinema, não. Tem que fazer o que ele sente, não quer dormir. Parece que não é a melhor vitória. O que vai, aonde vai pegar? Bom. Bom, então essa com essa parte, eu finalizo aqui. Bom. Vou ter X, dois X, e ponto. Agora eu vou passar para cá. Pontinho. Significa três coisas básicas de um homem. Que é comer, se não morre. Beber, se não morre. E dormir, senão morre. Então, comer, beber, dormir. Como filosofia. A respiração. Fecha a válvula, ó. Faz assim.